Apoio Cultural, TV Aberta São Paulo, OAB São Paulo, Vida e Trabalho, TV Interação, Cine Favela. Atenção, criançada, chegou para vocês o CD Estude Bastante. Sua festinha será mais divertida. O CD mais esperado do ano. Um lançamento Leleco Produções. Quanto mais a gente ri, bem melhor a gente está. Lelequinho brincalhão, és um grande trapalhão. Gosta muito de fazer. Estação Alegria, como eu falei pra você, é rapidinho, hein? Já fomos e já voltamos. Hoje o programa tá especial, é claro, especial, sim, todos os programas são especiais, mas hoje por quê? Porque hoje você vai conferir a entrega especial de Páscoa, e é, olha, semana da Páscoa, nós saímos bastante, fomos em Pedreira, fomos aqui no Patente, aqui pertinho, e teve também a entrega especial aqui da nossa creche, foi a Vilagem que esteve doando aí ovos de Páscoa pra todo mundo, foi muito bacana, mas agora nós vamos fazer o seguinte, a gente já vai conferir antes um recadinho da tia Cláudia. É com você, tia Cláudia. Oi, amados, agora eu vou dar uma dica super importante para você. Você que está aí ligadinho no programa Estação Alegria, você pode adquirir o CD do Palhaço Leleco pelo fone 011-3532-6549. Se você quiser deixar a festa do teu filho, da tua filha, da tua netinha, do teu netinho mais alegre, é só você adquirir este CD que tem umas musiquinhas lindas que vai deixar a tua festa mais animada. CD do Palhaço Leleco. Você adquirindo, amado, você estará presenteando e ainda contribuindo com a nossa programação, porque necessitamos de angariar fundos para que a nossa programação continue no ar. Então, amados, colabore, adquire o CD, CD do Palhaço Leleco. É só piscar 011-3532-6549 e adquirir o CD. É com você, Leleco. Olha só, tá aí o recadinho da tia Cláudia, tá vendo? É importante você contribuir, você está nos ajudando adquirindo o CD do Palhaço Leleco. Você pode adquirir e a gente manda entregar aí na sua casa. É muito fácil, olha só, você nem precisa sair de casa, nós vamos entregar aí na sua casa o CD do Palhaço Leleco. Então, adquire, ouça o que a tia Cláudia está falando, hein? É muito importante. Agora sim, nós vamos conferir a matéria. Sabe onde nós fomos? Chico, como era o nome daquele bairro lá que você não conseguia acertar, que tinha água lá próximo? Pedreiro? Não, que pedreiro? É Pedreira. Nós fomos conhecer, sabe quem? Você sabe o nome dele? É o seu Pedro? Não, seu Antônio. O seu Antônio, nós chegamos lá pra conhecer e fomos levar uns ovos que a Vilagem doou e levar o CD do Leleco também pro seu Antônio, pro Matheus, né? O nome dele, Matheus, né? É, então vamos fazer o seguinte, roda aí o VT, roda. Você que tá ligadinho no Estação Alegria, olha só que agora nós temos uma surpresa. Sabe pra onde que a gente vai, Chico? Nós vamos para cafeteira. Não, não é cafeteira, é pedreira. Nós vamos visitar o seu Antônio. Vamos levar uns ovinhos de Páscoa aí que a Vilagem doou pra gente. Vamos, Chico? Ai. Corre. Ai. Vamos embora. Ai, meu Deus, disseram que é longe, hein? Me acompanha, hein? Que é rapidinho. Falaram que é rápido. Vamos ver, é perto da represa. Não vamos nadar não, vamos pra pedreira. Me acompanha, vamos lá. Chegamos em Pedreira, agora precisa saber aonde está essa estrada do retiro, viu, Chico? Já estamos em Pedreira. Cadê as pedras? Agora precisa encontrar o número da casa do seu Antônio, né? Ó, chegamos já aqui, ó, lá, achamos, seu Antônio. É logo aqui, deixa eu descer. Seu Antônio, tudo bom, seu Antônio? Tudo bem, graças. Como vai o senhor, tá bem? Tudo bom, aí quando passou, né, aí eu gritei, ele olhou,
Aí eu assobiei, ele não viu. É que o Tico, ele confunde a gente. Ele tava, disse que tava procurando. Eu falei pra ele o bairro Pedreira, e ele falou assim, mas não tô vendo pedras aqui. Foi? Aí, rapaz, ele, quando o carro passou, eu gritei, ele olhou, mas não parou, né? Eu digo, eles vão ligar, ele vem voltando, aí ele me ata. Não, tá certo. Mas a gente quer conhecer. Cadê o Matheus? Sim, que eu assisto toda quarta, né? Só que o seguinte, na segunda-feira, eu não assisto que eu vou na CD, né? Pra gente, aonde que eu posso entrar? Vamos lá, isso. Não, eu parei que o dia fica acabou. Tranquilo, seus. Vamos lá. Vem, vamos conhecer aqui. Liga a luz aí pra gente. Opa! Isso, ué. Onde é a sala que o senhor assiste a estação aqui? Hoje a gente veio mesmo só para visitar, para conhecer o senhor, que é telespectador do Estação Alegria. E, é claro, a gente trouxe uma simples, singela lembrança, né? Olha, como o senhor é telespectador assíduo do programa, a gente vai entregar na sua mão e o senhor segura aqui. É da Vilagem, é cortesia da Vilagem. A gente veio trazer especialmente pro senhor. E aí o senhor vê, não foi pro pessoal da rua, não, é pro senhor, tá? Aí o senhor vê quem o senhor quer entregar e o senhor entrega. Ah, outra, por falar nisso, eu também trouxe daqui pra mim os CDs. Aqui, olha. O do Matheus, tá? E tem mais 4 CDs pro senhor entregar pra quem o senhor quer entregar. Tá aqui, ó, tá vendo? O CD do Leleco. O senhor, sempre que o senhor ligava, ah, eu quero adquirir o CD. Lembra que o senhor falava que o senhor queria... Foi isso mesmo, foi. O senhor falava, eu quero adquirir pra ajudar. Não era que o senhor falava assim? Eu trouxe logo 5 pro senhor. Aí o senhor dá um pro Matheus... E aí os outros são de entrega para quem o senhor quiser entregar, tá? E continue assistindo Estação Alegria, viu? É, rapaz, eu sempre assisto, né? Só que vocês, quando ligaram para vir, só que eu não sabia, não tinha me preparado, né? É, eu não tinha me preparado, né? Agora, como que é aquela história que o senhor falou, que o senhor acha que o programa é muito pouco? É muito pouco, uma hora assim. Eu liguei lá, sabe o que ele falou? Você falou que ia ver e a gente tá para ver. Aí ele vinha ver nós tudo aqui, no dia que fosse começar o outro. Ele falou que vinha com carro branco, não tinha muita gente. E se você mandar um carro, é para conhecer pessoas. Ser um homem grande, bem grande, para ajudar o povo da rua, para ajudar. É. Ele falou um dia que fosse começar o outro, né? Foi, sabe o que eles falaram? Se aguardasse um pouco, ia ver como ia ficar, depois me ligava. Você, qual é o seu nome? Lucas. Lucas, você mora onde, Lucas? É? Já veio assistir o Estação alguma vez? Já. Já? Gostou? Gostei. Seu Antônio. É, o senhor já contou, conseguiu contar quantas pedras tem aqui? No bairro? Ah, até agora não. Eu fiquei sabendo que o Matheus, ele já pede aí no ar, Matheus, pra quem tá assistindo, que o Matheus tem um sonho de ter um PlayStation, né, Matheus? Qual que é esse PlayStation? PlayStation 1, 2 ou 3? 2. Então, eu falo assim, ó, eu vou pedir aí, mano, você que tá assistindo o programa, e se você tiver um videogame aí, que você, de repente, já tá com um 3 mesmo, então doe pro Matheus, entre em contato com a nossa produção, ou com o seu Francisco, ou o seu Antônio, e aí você vem doar pra ele, tá bom? Vamos, tá? Pedi já, viu, Matheus? Pedi, né? Tá estudando? Mas, seu Antônio, muito... Vamos juntar todo mundo aqui, vem todo mundo pra cá, porque a gente vai ficando por aqui, o programa Estação Alegria visitou o seu Antônio, toda a família dele, muito obrigado, seu Antônio. E olha, a gente deseja a todos vocês um feliz Páscoa! Um beijo, fiquem com Deus, tchau, obrigado, viu? Obrigado, seu Antônio. Tá aí, olha, muito bom, seu Antônio, um abraço pro senhor, muito obrigado, recebeu com muito carinho toda a nossa equipe, né, Tico? Você tem a dizer alguma coisa pro seu Antônio? Seu Antônio e a sua família é muito legal. É sim, eles ficaram, olha assim, orgulhosos em ter recebido o Leleco e toda a sua trupe lá na casa dele, né? Cacau não esteve, a Cacau esteve aqui, daqui a pouco você vai conferir a outra externa que foi feita aqui no Estação Alegria, aliás, no Estação, aqui dentro do espaço do Cine Favela, onde nós entregamos ovos de Páscoa pra Vilagem. Você ganhou o ovo, Tico? Eu ganhei um ovo e nós demos 30 ovos para 30 crianças. Não, 30, era tudo isso? Era mesmo, é verdade. Todo mundo saiu daqui feliz, precisava ver os pequenininhos. Mas a gente vai mostrar isso daqui a pouquinho, porque agora vamos rever. Sabe quem veio aqui? Você lembra, né? A Rebequinha Angel, aquela lá do Carrossel Animado? Vamos fazer o seguinte, um musical muito legal. Vamos rever? Vamos, roda aí, ó. Rebeca Angel. Pipoquinha, pula, pula sem parar. Pula, pula, pipoquinha, pra crescer e estourar. Pula, pula, pipoquinha, pula, pula sem parar. Pula, pula, pipoquinha, pra crescer e estourar. Pula, pula, pipoquinha.
pula, pipoquinha, pra crescer e estourar. Pula, pula, pipoquinha. Pula, pula, pra crescer e estourar. Pula, pula, pipoquinha, pula, pula, sem parar. Pula, pula, pipoquinha, pra crescer e estourar. Pula, pula, pipoquinha, pula, pula, sem parar. Pula, pula, pipoquinha, pra crescer e estourar. Pula, pula, pipoquinha. Pipoquinha, pula, pula, sem parar. Pula, pula, pipoquinha, pra...